Bom dia a todos, aqui é o Sidney da Montanha da Esperança. Esse lugar há 19 anos tem abençoado muitas e muitas vidas aqui em Cariacica e na Grande Vitória. Ontem eu estive pregando na igreja de Nova Vida em Itararé, bairro Itararé, em Vitória. E olha que legal, a igreja não só recebeu a palavra, não só foi abençoada, mas eles também tomaram a iniciativa de abençoar esse projeto Montanha da Esperança. Doando pasta de dente, arroz, várias doações para abençoar os adolescentes que moram aqui na Montanha da Esperança. Faça como a Igreja de Nova Vida de Itararé, entre em contato com a Montanha da Esperança e faça sua doação também. O que nós vamos dizer para a igreja? Muito obrigado! Deus abençoe! Uhul!